Ola, sean benvindos ao canal de cociña hispano-brasileira As Tres Panelas, na compañía de Ángela e Fernando. Sejam todos bem-vindos, se inscrevam no nosso canal e não percam nenhum vídeo. Hoje vamos fazer um aperitivo clássico aqui da província de Andaluzia. Boquerones ao arrídio. Ou pode fazer também com manjubinhas, tá? O manjuba. Aqui já tem o limpo. Ó. Aí vamos utilizar boquerones. Uns 4 ou 5 dentes de alho picados grosseiramente. Uma pimenta opcional. Sal a gosto. E azeite de oliva. Em uma frigideira antiaderente, a fogo médio, colocamos azeite o suficiente para cobrir o fundo da panela. Vou fazer em duas vezes, tá? Porque tem bastante aqui. Metade da pimenta e a metade dos alhos. E vamos refogá-lo um pouco. Não precisa refogar muito, tá? Quer um pouco douradinho? Sim, não? Levemente dourado. Já está aqui levemente dourado o alho, então agora vamos colocar os boquerones. E agora colocamos um pouco de sal em cima deles, tá? Não muito. Não muito, um pouco só. Bom, depois de mais ou menos uns 2 minutos, vamos virar, tá? Para se fazer do outro lado. É uma ótima sugestão de aperitivo. É aperitivo de comer. Bom, pessoal, aqui também já tem o... Já está pronto. Agora vamos tirar do fogo. Tiramos tudo, o azeite, ó. Melhor colocar tudo assim. Bom, pessoal, esse é o resultado final do prato. É uma ótima sugestão de aperitivo. Ou então também você pode comer normalmente, não? Que não seja como aperitivo. E uma sugestão de consumo que eles fazem aqui é assim. Coloca um pouco do azeite, sabe? Coloca assim um pouco do alho. Aí você vem e coloca um peixinho desse. E aqui, perfeito. Vamos já provar um pouquinho. Delicioso. Na praia. Oh, que riquinho. Uma cervejinha aí, Nandinho? Esse é bonitinho. Fernando tá comendo com... Tomando com... Pero esto con pasiño, con un pasiño tostado, como fa mi mujer con los ajiños ahí, oh, esto es demasiado. Oh, eso es demasiado. Esto ya sale fuera de lo trivial, ¿eh? Oh, qué rico. Nossa, delicia mismo. Muy bien. Entonces, si vocês gustan de la receta, esperamos a vosotros en el canal As Tres Panelas. Chao y obrigado.